Boa noite, senhor presidente, mesa diretora, vereadores, vereadoras, colaboradores da casa, representando aqui representante da SF Ambiental, em nome do representante, cumprimento a toda a plateia. Senhor presidente, me trouxe à tribuna hoje, mais uma vez, a Avenida Doutor Ino Pires de Camargo, ela não tem condições mais de trafegar ali precisamos é precisar usar acostamento. Vai acontecer acidente grave. Moro ali no bairro Ribeirão já faz 38 anos. Eu nunca vi pior como está hoje. Até então a informação que eu tenho: a manutenção daquela via, a manutenção é por conta da rodovia do Tietê. Cabe ao poder público à prefeitura e com cobrança em cima da rodovia do Tietê, para poder regularizar aquele acostamento. Semana que vem eu vou trazer um pouquinho de foto, já trouxe semana passada. E... O mato, um mês atrás, nunca teve tão alto quanto até esses dias, fiz uma moção de protesto. Para não fazer uma moção de protesto agora, para regularização desse acostamento, e todavia, a Laisa encaminhou um ofício para a rodovia do Tietê e eu espero que sejamos atendidos via ofício. Porque se essa semana não tiver regularizado o acostamento, eu vou pedir novamente o apoio da casa. A gente vai fazer uma nova moção de protesto para que se regularize aquele acostamento. O mínimo de dignidade a gente tem que dar para o povo, a gente tem que cobrar. Se faltar 10 centavos para a gente passar no pedágio, a gente não consegue passar. Eles não deixam. Então, eles têm que cuidar. Ou então abrir mão da concessão e deixar a prefeitura. Eu não sei sinceramente o que é pior se a rodovia do Tietê é a prefeitura, mas que se deixe a prefeitura tomar conta. Mas no mínimo, no mínimo, a prefeitura tem que cobrar da rodovia do Tietê para que se faça a manutenção. E nós aqui, através desse vereador, também vou fazer a cobrança aqui em cima da rodovia do Tietê. Não tem acostamento e, além de não ter acostamento, as placas de sinalização de trânsito ela tá a um metro da avenida. Ou seja, a pessoa já não consegue trafegar porque o acostamento tá péssimo e não consegue trafegar porque as placas de sinalização não deixam também. Então, sinceramente, eu não sei é, é, de onde tiraram, de que lei tiraram, o que engenheiro que fez o projeto, porque eu parei conversar com a pessoa responsável, quem está colocando as placas na Avenida Pires de Camargo, para saber de onde que eles tiraram que a placa tem que ficar um metro e meio do asfalto. Eles disseram que tem um projeto em mãos. Eu não questionei porque são funcionários, né? Então não tem nem o que questionar o funcionário e sim a empresa. É, outra coisa, senhor presidente, que trouxe à tribuna, eu recebi também diversas reclamações do bairro Castel, do bairro Castellane, referente à área de lazer que temos lá. Temos uma academia, porém toda suja, cheia de mato. As crianças não conseguem brincar. Eu recebi reclamação do Jardim Branil. é muita reclamação, é muita reclamação na cidade toda. Eu sinceramente, é a hora que se chega a um ponto de falar para um pouquinho. Será que só eu que estou recebendo tanta reclamação? Porque você vê na publicidade da prefeitura, é, é obra, é obra, é obra, é obra, é obra, e eu sinceramente chega a ponto de desanimar. O bairro Canseco, aquela avenida do bairro Canseco, a prefeitura não consegue cobrar da usina? para poder manter em ordem e a prefeitura não consegue fazer também que a semana passada teve um acidente lá. E graças a Deus, não foi tão grave. Então, o básico o do poder público começa na limpeza. Secretaria de Obras, Secretaria de Desenvolvimento Urbano. Não tem um caminhão que presta na Secretaria de Desenvolvimento Urbano? Você vai cobrar o quê de um funcionário que não tem ferramenta para trabalhar? A gente tem é empresário, a gente tem é empresário aqui, não tem como você vai. Marquinholeto, você vai pedir para um funcionário prensar um papelão, se, as prensas, se a sua prensa está quebrada, como que ele vai produzir? Você vai pedir para ele fazer uma coleta com o caminhão, se não tem caminhão, como é que ele vai fazer? Então a Secretaria de Obras ela é o coração da Prefeitura. Funcionário competente a gente tem, mas a gente não tem ferramenta para trabalhar, você vai falar para o funcionário fazer o quê? Que culpa o funcionário tem? Tem uma patroa parada lá, que foi 15 dias, se não fizer mais. Ficou uma reta escavadeira parada seis meses, porque a seta, que a, a, o que toca o, a, esses, esses maquinários é dramático, é como se fosse uma chave de seta, para frente e para trás. Chegou a ficar seis meses na secretaria, uma peça que custava 450 reais, uma máquina que custa 200 mil reais, então, a prefeitura tem que investir na Secretaria de Obras. Não adianta ter um bom secretário, um bom funcionário, se não tem ferramenta. Investiu muito na Secretaria de Segurança Pública, parabéns. Agora, tem outros setores que precisam urgentemente de investimento: saúde, medicamento para o povo e maquinário na Secretaria de Obras. Porque o vereador vem aqui, vem falar do bairro Canciã, vem falar do Santa Rita do Trevo, vem falar do Bosque dos Pinheiros, e a gente vai ficar só em fala. Porque não tem ferramenta para trabalhar. Mas tem recurso, tem subsídio. O que depende? O que está dependendo? Por que não está tendo ferramenta? Precisa remanejar? Verba para o setor? Manda para a Câmara aqui, senhor prefeito, para a gente fazer o remanejamento de verba. Para poder atender a população. Então, fica aqui o meu desabafo hoje, referente à falta de estrutura na Secretaria de Obras. E eu quero parabenizar os funcionários da Secretaria de Obras, que estão fazendo milagres sem ferramenta. É o que eu tinha para hoje. Continua livre a tribuna.